Olá, eu sou a Simone Manzano, psicóloga, e atuo no contexto do envelhecimento frágil, principalmente na doença de Alzheimer e similares. A expectativa de vida mundial cresce rapidamente, e junto desse envelhecimento podem surgir condições de saúde crônica e progressiva que levam o indivíduo à dependência total de suas atividades de vida. Saber compreender o processo de envelhecimento patológico, as alterações comportamentais e cognitivas, bem como entender esse ser humano em sua totalidade, promovendo práticas que possam, além de trazer uma melhora na qualidade de vida, garantir dignidade de um cuidado humanizado, é o meu compromisso nesse livro. Alzheimer, identificar, cuidar, estimular.